As Aparições de Lourdes, Volume 3. Olá, amigos. Eu sou Marcos Tadeu, vidente dos Sagrados Corações de Jesus, Maria e José nas Aparições de Jacareí, São Paulo, Brasil. Neste novo volume das Aparições de Lourdes, vamos continuar conhecendo as maravilhas que a Mãe de Deus realizou ao longo de mais de 150 anos no seu santuário francês para a salvação dos seus filhos. Vamos voltar de novo à França, à La Belle France, para conhecer as obras extraordinárias que o amor da nossa Mãe Celeste continua realizando em Lourdes sem cessar, e de onde ainda hoje a sua mensagem de conversão, oração e penitência continua ressoando aos homens tão afastados de Deus nos nossos tempos atuais. A capital da França é a bela cidade de Paris, com a linda Catedral de Notre-Dame de Paris, às margens do rio Sena. Uma obra arquitetônica de engenharia e de amor pela Mãe de Deus, de valor inestimável, que impressiona a todos por sua grande beleza e imponência. Também aqui se encontra a grande Torre Eiffel, que é um dos símbolos mais característicos da cidade de Paris, de onde se pode ter uma deslumbrante vista de toda a cidade. Esta grande torre é um marco no panorama de Paris, tanto de dia quanto de noite, quando é belamente iluminada diante dos moradores e turistas que passam por aqui. A França é um país belíssimo, dividido em diversas regiões, com muitos campos, vinhedos, cidades, muitas aldeias, villages, sempre com a igreja ao centro. E também grandes e magníficos castelos espalhados por toda a parte, o que a torna um dos países mais fascinantes do mundo. Uma das regiões mais belas da França, sem dúvida nenhuma, é a do Midi-Pyrénées, no sul do país, onde se encontra a Cordilheira dos Pirineus, que dá o nome a esta região, e que faz fronteira natural com a Espanha,
com altíssimas montanhas de até 3.400 metros de altura, sempre borrifados de neves eternas nos seus cumes e muitas geleiras, onde nascem os rios que cortam a região, inclusive o rio Gave de Pô, que torna essa região ainda mais agradável e rica de lagos e riachos que descem das montanhas. É nesta pitoresca região que se encontra a cidade de Lourdes, uma agradável cidade de cerca de 18 mil habitantes, cortada pelo rio Gave. Está situada bem aos pés do rochedo de Mirabel, no cimo do qual se encontra o antigo castelo de Lourdes, antiga fortaleza edificada para a defesa da cidade dos inimigos mouros. Lourdes é uma típica cidade pirenaica, com o prédio da prefeitura, o mercado municipal com suas hortaliças, legumes e víveres, as praças floridas e as antigas e novas construções. Do alto do Pico do Ger, próximo de Lourdes, se pode ter uma bela vista panorâmica de toda a cidade de Lourdes. Esta cidade tornou-se um dos lugares mais visitados por peregrinos do mundo inteiro desde o ano de 1858. A partir do ano de 1858, depois que aqui a Mãe de Deus apareceu 18 vezes a uma menina pobre, porém digna e cheia de amor a ela, que o mundo todo hoje conhece como Santa Bernadette Subirou. Todos os anos, mais de 7 milhões de peregrinos do mundo todo vêm a Lourdes para aqui descobrirem e meditarem a mensagem que a senhora vestida de branco com faixa azul na cintura deu ao mundo inteiro por meio de Bernadette, e ao mesmo tempo para reencontrarem a paz do coração, a cura da alma da doença do pecado que hoje de modo espantoso se alastrou e tomou conta da humanidade inteira, e reacenderem em seus corações a luz da fé, a chama do verdadeiro amor pelo Senhor e pela Mãe de Deus. A brisa que soprou sobre Bernadette na primeira aparição, como prenúncio da manifestação do poder divino, continua ainda hoje soprando invisivelmente sobre os milhões de peregrinos que vêm rezar neste lugar sagrado, como uma hora de graça celeste que toca incessantemente a terra, preparando-a e realizando em cada coração o triunfo do coração imaculado de Maria.
estamos em Lourdes, terra de Maria, terra de paz e de oração, lugar bendito, onde a Mãe de Deus, com sua aparição, mudou o mundo e o curso da história, lugar onde ainda hoje ela vence o mundo com o seu amor. Os peregrinos de Lourdes chegam de vários modos a este oásis de paz construído pela Virgem Maria no coração dos Pirineus. No aeroporto de Tarbes, cidade vizinha de Lourdes, vários voos procedentes de Paris e de outras partes do mundo chegam diariamente. Para outros, a viagem começa também nos diversos trens que partem de vários países da Europa rumo a Lourdes, trazendo peregrinos de diversas classes, sobretudo doentes, em peregrinações organizadas, romarias estas cheias de alegria, fé e esperança no coração. É sobretudo célebre a peregrinação da Unitalce, associação italiana que organiza diversas peregrinações anuais ao Santuário de Lourdes, levando doentes de todos os tipos nos chamados trens brancos, um verdadeiro retiro sobre trilhos até a terra eleita da Mãe de Deus. Finalmente, o trem parte rumo a Lourdes, onde os peregrinos e os corações dos homens se encontram e se unem ao coração da Mãe de Deus. Ao longo da viagem, o esquema organizado da Unitalce distribuirá ao todo 3.600 refeições no trem. Serão preparados 700 leitos, celebradas 3 missas e realizadas centenas de consultas médicas pelos profissionais de saúde que acompanham os doentes em toda a peregrinação. Rezam os voluntários da Unitalce e também os doentes que seguem nesta peregrinação durante todo o percurso da viagem. Vamos ouvir o que alguns desses peregrinos e voluntários nos dizem dos seus sentimentos com relação a esta viagem a Lourdes. A maior graça de Lourdes não é só o milagre físico, eu digo isso com todo o coração. Não é só deixar a cadeira de rodas e caminhar apenas. O milagre de Lourdes é mais dentro da alma, porque quando você volta para casa, você está sereno, está mudado. É uma viagem de fé e eu espero ansiosamente o ano todo para ir lá e fazer essa peregrinação. A primeira coisa que eu pedi a Nossa Senhora antes da minha cura é que me mudasse interiormente, não me deixasse voltar como eu era antes. A primeira coisa que Lourdes faz na gente e que nos impacta é que devemos aceitar o nosso sofrimento, a nossa doença. É um novo valor que Lourdes te dá, porque você entende que Nosso Senhor ofertou a dor dele primeiro por nós, e se você aceita a dor e une a sua à dele,
tudo vai bem, você vai avante. Se você tem fé, você vê que depois que você volta, alcançou coisas maiores do que esperava de Lourdes. Em Lourdes, você abre o coração ao amor e à esperança neste mundo que não te dá nenhuma esperança. Em Lourdes, a maior cura é a cura da alma, acima da do corpo. Você volta com o coração transformado. É uma graça que te transforma, que te muda e que te dá uma paz que antes você não conhecia. Este homem doente diz: a alegria de Lourdes é o que te dá a eterna juventude da alma. Me sinto repleta de felicidade por poder vir nesta peregrinação e reabastecer meu coração de paz em Lourdes, que é a minha fonte de paz. A minha história de sofrimento com o meu filho, André, não foi fácil aceitar no começo, porque se trata de um sofrimento causado pela negligência de um médico, de um outro homem. Havia em mim tanta amargura e desespero, mas quando eu vim a Lourdes e me reaproximei de Deus lá, eu entendi o valor do sofrimento que Deus me permitiu, através do qual eu voltei para Ele. E agora eu sigo na sua paz e não tenho mais desespero algum no meu coração. Em Lourdes, você recebe a paz divina no seu coração, que te dá a compreensão do sofrimento. Lá, você vê a paz celeste em todos os rostos, em cada sorriso, tanto dos mais doentes como dos menos doentes. Creio que este é um grande dom, um grande milagre da Madonna de Lourdes. Em Lourdes, graças a Nossa Senhora, eu conheci o verdadeiro Deus, que ama a sua criatura, que com o seu infinito amor vem ao encontro da sua criatura para salvá-la. Por isso, depois que eu conheci este amor de Deus, eu me tornei voluntário para ajudar outras pessoas a conhecerem também este amor. Se não fosse Lourdes, eu ainda estaria nas trevas sem Deus. Eu devo minha salvação à Madonna de Lourdes. Estou presa à cama há muitos anos, mas faço como a Madonna de Lourdes pediu a Santa Bernadette e ofereço a Deus o meu sofrimento para ajudar na conversão dos pecadores. Sou cheia de paz e reconhecimento a Deus por essa graça. A todos os jovens que me perguntam o que eu encontrei em Lourdes que me dá esta paz, esta serenidade, eu respondo: vá a Lourdes com o coração aberto e você também encontrará a paz que eu encontrei. Vá e faça essa experiência. A graça mais importante em Lourdes é aquela que redimensiona a própria vida, que te faz colocar Deus em primeiro lugar, antes de você e do próprio sofrimento.
Nenhum médico pôde fazer aquilo que a Madonna de Lourdes fez em mim. Eu fui operada de um tumor e, à distância de 6 meses, fui operada de novo do cérebro. O tumor voltou de novo e o médico disse aos meus familiares que não podia operar-me de novo e que eu não voltaria mais a ser uma pessoa normal. Eu pedi à Madonna de Lourdes que me ajudasse a ter uma vida normal depois da operação. E agora, eis-me aqui, voltando a Lourdes para agradecer a graça de ter me recuperado bem da cirurgia e levar uma vida normal em minha casa. Em fevereiro, eu voltei ao hospital para fazer um controle e os exames comprovaram que o tumor desapareceu de vez, graças à Madonna de Lourdes. No ano passado, eu teria que fazer uma cirurgia para retirar um tumor no seio que me dava muito medo. Pedi em Lourdes a Nossa Senhora que me fizesse esse pequeno milagre. Depois, vendo todas as pessoas doentes à minha volta, eu me senti culpada por estar rezando por mim quando deveria rezar pelos outros. E assim o fiz. Rezei só pelos outros doentes que estavam em Lourdes e esqueci-me de mim mesma. Penso que Nossa Senhora me premiou e fez-me então o milagre que lhe supliquei, pois quando voltei, fiz os exames pré-operatórios e então não havia mais traço algum do tumor. E hoje, um ano depois, volto para lhe agradecer. No ano passado, descobri um câncer e fui operada com urgência. Teria que fazer meses de quimioterapia. Vim numa peregrinação a Lourdes com a Unitalse para ajudar os doentes e, diante da gruta, não pedi a graça da minha cura, mas rezei pelos doentes que eu acompanhava. Para minha surpresa, voltei curada daquela peregrinação. Ela fez tanto por mim. Depois de muitas horas de cansativa viagem, finalmente Lourdes, com a sua famosa estação ferroviária, surge à nossa frente. Depois do desembarque do trem branco, os peregrinos doentes são colocados em diversas macas. Em seguida, são colocados nos ônibus especialmente destinados para transportá-los da estação até os diversos centros de acolhida de doentes de Lourdes. Tudo pronto, todos rumam para os locais onde ficarão durante toda a estadia da peregrinação.
amanhece em Lourdes. Nem bem o dia clareou, e os voluntários que cuidam dos doentes e peregrinos já estão a todo vapor, preparando o café da manhã dos peregrinos, lavando as roupas dos doentes e preparando todo o necessário para o bom andamento da jornada da peregrinação em Lourdes. Depois do café, com todos preparados, os peregrinos e os doentes rumam para o Santuário das Aparições de Lourdes. Todos os anos, mais de 7 milhões de peregrinos do mundo todo vêm a Lourdes para aqui descobrirem e meditarem a mensagem que a Senhora vestida de branco com faixa azul na cintura deu ao mundo inteiro por meio de Bernadette e ao mesmo tempo para reencontrarem a paz do coração, a cura da alma da doença do pecado que hoje de modo espantoso se alastrou e tomou conta da humanidade inteira. E também para reacenderem em seus corações a luz da fé, a chama do verdadeiro amor pelo Senhor e pela Mãe de Deus. Nossos corações rejubilam-se em festa com os peregrinos do mundo inteiro. Estamos em Lourdes, onde há mais de 150 anos o céu toca a terra e onde já se vê a aurora do triunfo do Coração Imaculado de Maria. Ave, Ave Maria.
dia da peregrinação começa sempre com a visita dos doentes e demais peregrinos à Gruta das Aparições, onde a Imaculada Mãe de Deus apareceu por 18 vezes a Santa Bernadette Soubirous. Então, com 14 anos de idade, de 11 de fevereiro a 16 de julho do ano de 1858. Embaixo fica a gruta e logo em cima a cripta e a Basílica da Imaculada Conceição de Lourdes. Os peregrinos, em oração, entram na gruta beijando amorosamente as pedras do rochedo de Massabielle, assim se chama esta gruta, tocando com as mãos as pedras sagradas desta gruta santificada pelas 18 aparições da Mãe de Deus acontecidas aqui. Cumprem este ato de profunda devoção os adultos, os jovens e até os mais pequeninos. Foi tão grande o número de peregrinos que já passaram por esta gruta de Massabielle, beijando e tocando estas pedras sagradas, que chegaram até mesmo a alisar a superfície das paredes da gruta. Fundo da gruta, os peregrinos veem a fonte milagrosa que a Santíssima Virgem Maria fez brotar ali na aparição do dia 25 de fevereiro de 1858, quando ela mesma mandou Santa Bernadette escavar com suas mãos o chão da gruta, dando origem à célebre fonte das águas milagrosas de Lourdes, que já realizaram mais de 7.000 curas inexplicáveis para a ciência até os dias de hoje. Exatamente ali, naquele nicho natural do rochedo de Massabielle, onde está a imagem da Senhora de Lourdes, é que é o local exato onde a Virgem Maria apareceu por 18 vezes a Santa Bernadette Soubirous. Os peregrinos passam longas horas rezando profundamente, contemplando esta linda imagem da Senhora vestida de branco, feita pelo escultor Joseph Abiche, que a esculpiu sob as indicações de Santa Bernadette acerca da fisionomia e idumentária da aparição da bela Senhora que ela teve o privilégio de contemplar nesta pobre gruta dos Pirineus por 18 vezes.
Aqui, pessoas de todas as idades e de todas as classes vêm entregar seus corações àquela que há 150 anos atrás disse a Santa Bernadette: eu desejo ver os meus filhos aqui. Eu desejo que as pessoas venham até aqui. Sente-se fortemente a presença sobrenatural da Mãe de Deus nesta gruta e que ela verdadeiramente mora aí. Aqui também os peregrinos compreendem o amor de Maria Santíssima, que não se calou há 2000 anos atrás com a sua assunção ao céu e com a morte do último apóstolo, ficando surda e muda diante dos perigos que seus filhos correm neste mundo. Compreendem que ela nunca abandonou seus filhos à mercê do mal, que está sempre vigilante sobre os destinos de cada alma e das nações, e por isso ela vem à terra nas suas aparições para mostrar-lhes o verdadeiro caminho que devem seguir, para aliviar os seus sofrimentos e ajudá-los com seu amor materno. E aqui, diante do grande amor desta Senhora, abrem os seus corações e a ela se entregam com amor, sendo muito frequente o dom das lágrimas derramadas por tantos peregrinos diante do amor da Mãe de Deus revelado ao mundo nesta gruta por meio de Santa Bernadette. Diariamente são rezados muitos rosários, missas e diversas outras orações na Gruta das Aparições. Nas margens do rio Gave, que passa bem em frente à gruta, os peregrinos também costumam rezar contemplando a Senhora de Bernadette, embalados pelo suave rumor das águas do rio Gave. Perto da gruta, os peregrinos podem beber da água da fonte milagrosa através das várias torneiras ali instaladas, enchendo as famosas garrafas em forma da Virgem de Lourdes, largamente encontradas nas lojas da cidade, ou então enchendo os próprios vasilhames trazidos de suas casas para levarem estas águas milagrosas da Mãe de Deus aos doentes e necessitados dos seus respectivos países. Acima do fontanário, a placa com as palavras memoráveis da Mãe de Deus: ide beber a fonte e lavai-vos. Outros peregrinos sobem até a cripta, localizada bem em cima da Gruta das Aparições, para adorarem o Senhor, continuamente exposto aí, e para rezarem pela conversão dos pecadores, sob o doce olhar da Mãe de Deus, com o menino Jesus nos braços, no altar-mor da cripta. Esta cripta é um lugar, sobretudo, de oração silenciosa e contemplação. Santa Bernadette esteve rezando nela
antes de partir para o convento de Nevers. Suas paredes estão repletas de placas de mármore de ex-votos, de agradecimentos por graças alcançadas pelos peregrinos da Virgem de Lourdes e de Santa Bernadette. Reza-se também incessantemente o dia todo na basílica erguida em cima da cripta, conhecida como Basílica da Imaculada Conceição de Lourdes ou Basílica Superior, construída nos anos 1860 para atender ao grande número de peregrinos que chegavam todos os dias a Lourdes. Também ela está repleta de placas de mármore de ex-votos por graças alcançadas. Logo abaixo da Basílica Superior, encontra-se a Basílica do Sacratíssimo Rosário, em cuja fachada encontra-se o belíssimo baixo relevo da aparição da Mãe de Deus entregando o Santo Rosário a São Domingos de Gusmão. Nesta igreja, que tem capacidade para 2.500 pessoas, os peregrinos também rezam o dia todo, contemplando os 15 mistérios do Rosário da Mãe de Deus, magnificamente representados em 15 grandes mosaicos ao longo de toda a extensão da Basílica. Do lado esquerdo de quem entra estão os mistérios gozosos: a Anunciação do Anjo Gabriel à Virgem Maria, quando ela respondeu sim à vontade do Senhor, aceitando ser a mãe do Salvador. A Visitação de Maria Santíssima a Santa Isabel. O Nascimento de Jesus em Belém. A Apresentação. O encontro do menino Jesus no templo. Logo atrás do altar-mor estão os mistérios dolorosos: a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras, a flagelação, a coroa de espinhos, o
carregamento da cruz para o Calvário, e a crucificação de Jesus. Direito ficam os mistérios gloriosos: a ressurreição de Jesus, a ascensão descida do Espírito Santo sobre a Virgem Maria e os apóstolos que rezavam com ela, a assunção de Maria Santíssima ao céu, e a coroação da Virgem no céu. Na ábside, o gigantesco mosaico da Imaculada, com os braços abertos. Contemplemos, embevecidos, mais um pouquinho, meus queridos ouvintes, esses maravilhosos mosaicos da Basílica do Rosário de Lourdes, feitos com tanto amor, com tanto carinho pelas almas do passado, para a Mãe de Deus, e que é não somente uma grande e maravilhosa obra de arte, mas também é uma incomparável e maravilhosa obra de amor pela Mãe do Céu e pelo seu Sacratíssimo Rosário.
de todas as imagens do Santuário de Lourdes, depois da imagem da Gruta das Aparições, a Virgem Coroada é sem dúvida nenhuma a mais venerada de todas. Aos pés desta doce imagem, os peregrinos vêm para rezar incessantemente durante todo o dia, mantendo-a sempre rodeada de flores, sinal do amor abrasador dos corações de milhões de peregrinos pela Senhora de Lourdes. Os sinos da Basílica de Lourdes tocam chamando os peregrinos para a procissão do Santíssimo Sacramento e a bênção dos doentes que acontece todos os dias às tardes. Cantando e rezando fervorosamente, os peregrinos, doentes e voluntários que deles cuidam, seguem serenamente em procissão por toda a praça esplanada do santuário, até chegarem ao adro da Basílica do Rosário. Esta procissão é um verdadeiro ato de amor, de verdade, de fé e de esperança. Muitas curas milagrosas ocorreram ao longo dos séculos durante esta procissão, como veremos adiante. Nesta procissão é formada na praça uma grande cruz composta pelos doentes presentes na procissão e muitas vezes uma enorme cruz é levada até o altar na escadaria da Basílica do Rosário, simbolizando a cruz que cada doente é chamado a carregar com amor pela salvação do mundo e a conversão dos pecadores, como Jesus, o Redentor, e Maria e José, os corredentores da humanidade, carregaram pela salvação do mundo inteiro. Enquanto diversas orações e meditações são feitas, os doentes compreendem o valor do sacrifício de suas vidas, a grandeza de sua missão expiatória e alimentam a esperança, recordando as palavras que a Mãe de Deus disse a Santa Bernadette nas aparições: "Não vos prometo a felicidade neste mundo, mas no outro, sim." Penitência. Penitência, penitência. Por fim, os doentes recebem a bênção do Senhor Jesus sacramentado
sob o doce olhar da Senhora de Lourdes, que sobre cada filho doente derrama também a sua bênção materna para curá-los ou dar-lhes força para continuarem a sofrer, ajudando na salvação do mundo. Anoitece em Lourdes. Como ocorre sempre todos os dias, às 9 horas da noite, ocorre no Santuário das Aparições de Lourdes a procissão mariana ou de velas. Os peregrinos partem da Gruta das Aparições rezando o Santo Rosário com velas acesas nas mãos, cantando o Hino das Aparições de Lourdes, rememorando a maravilhosa história das 18 visitas que a Mãe de Deus fez ao mundo neste local há mais de 150 anos atrás. À medida que a procissão segue, os peregrinos intercalam as orações pela conversão dos pecadores e a paz do mundo com belíssimos cânticos em honra da Mãe de Deus, a Senhora de Lourdes, fazendo desta procissão um dos espetáculos mais belos de toda a peregrinação a Lourdes. Di grazia rallegrati, l'Emanuele ha trovato posto nella tua dimora di luce. Per te la grazia risplende, per la salvezza della nostra stirpe. Thank you.
Reina de los ángeles, alégrate, en ti la iglesia contempla ya la nueva creación. Concédenos participar en el júbilo de tu alabanza. Outro lugar importante de oração em Lourdes são as famosas piscinas alimentadas com as águas da fonte milagrosa da Senhora de Lourdes, que se encontram a poucos metros da Gruta das Aparições. De um lado ficam as piscinas dos homens e de outro as das mulheres, sempre mais numerosas que os homens aqui. Já nos primeiros tempos das peregrinações a Lourdes, estas piscinas eram muito procuradas pelos peregrinos de todas as nações que aqui chegavam cheios de fé e esperança no amor e no poder da Mãe de Deus para ajudar os seus pobres filhos deste vale de lágrimas. Nestas piscinas, tanto os doentes mais graves ou os menos graves são despidos de suas vestes. Depois, auxiliados pelos voluntários que trabalham gratuitamente no santuário, rezam algumas orações e, em seguida, são imergidos nas águas da fonte milagrosa, enquanto os voluntários, juntamente com a pessoa doente, seguem rezando à Senhora de Lourdes, pedindo a sua ajuda maternal. Muitas curas milagrosas aconteceram nestas piscinas de Lourdes ao longo dos anos, enquanto outras curas aconteceram simplesmente tomando-se a água da fonte, outras na procissão dos doentes, na Gruta das Aparições, nos diversos altares do santuário, ou mesmo já na viagem de volta de Lourdes. Vamos conhecer algumas destas curas agora. Em outubro de 1953, Marie Bigot chega a Lourdes com a peregrinação anual do Rosário. Eu tinha uma forma de meningite muito grave. Fui operada do cerebelo e 9 meses depois da operação, em menos de 5 minutos, me tornei surda, cega e hemiplégica. Para conseguir me comunicar com as pessoas, escrevi as letras maiúsculas sobre a palma da minha mão esquerda. A minha mão direita, toda a parte direita do meu corpo, era paralisada. Na procissão dos doentes, eu senti uma espécie de choque que me percorreu o corpo todo, da cabeça aos pés. Depois, senti que podia mexer a minha perna. Levantava-a, a abaixava e a levantava de novo. Desde então, pude andar novamente. Em 8 de outubro de 1954, um ano exato depois da cura das pernas de Marie Bigot, ela está de novo em Lourdes, mas agora está cega e surda. Eu estava doente
bem embaixo da quarta árvore da praça, à esquerda. De repente, eu senti 5 golpes que fizeram um barulho forte nos meus ouvidos. Eu era surda e disse a mim: acho que estou louca. Mas poucos instantes depois, eu estava ouvindo a Ave Maria dos sinos da Basílica. O milagre dos meus ouvidos acabava de acontecer. Eu estava já na estação para voltar. Improvisamente, eu senti uma forte dor nos olhos. Não conseguia sequer mover a cabeça. Em seguida, o trem partiu. Durante o trajeto, eu consegui enxergar claramente. Assim aconteceu a minha cura em 3 momentos distintos. Marie Bigot, que era cega, surda e paraplégica, foi curada milagrosamente no espaço de 1 ano de todas as suas enfermidades incuráveis em Lourdes. Uma cura realizada em 3 etapas diversas, um caso único nos anais do Santuário de Lourdes, onde ela foi catalogada como uma das miraculês de Lourdes. Aí está Marie Bigot, no Santuário de Lourdes, onde até hoje, passados já 50 anos da sua cura, sempre vai em peregrinação para agradecer à Senhora de Lourdes pela sua cura milagrosa. Outra cura espetacular feita pela Senhora de Lourdes é a de Jean-Pierre Belli, acontecida há poucos anos atrás. Ele era enfermeiro no hospital de Angoulême. Aos 51 anos, em 1972, foi afetado por uma grave forma de esclerose em placas que o deixou inválido 100%. Em outubro de 1987, ele estava em Lourdes e recebe a bênção como tantos outros enfermos. Foi um momento muito forte, muito intenso. Quando recebi a bênção, foi como se algo de muito forte se precipitasse sobre mim. Foi como se uma grande força caísse sobre mim naquele momento. Jean-Pierre recuperou imediatamente a sensibilidade tátil e todos os movimentos. A sua cura inexplicável foi catalogada como uma das curas milagrosas de Lourdes no ano de 1999. Muitas pessoas pensam que o milagre é apenas um acontecimento prodigioso em si mesmo. Eu digo que ele é mais que isso. Foi uma grande transformação que aconteceu na minha vida espiritual, na minha vida cotidiana, e eu, além de ser restaurado ao pleno uso das capacidades do meu organismo, recebi um grande aumento da minha fé na minha vida espiritual. Aqui em Lourdes, eu recebi aquela que eu considero a grande cura do coração. Eu tive uma aventura espiritual muito forte. Eu recebi o perdão de Jesus por tudo que me aconteceu ao longo da minha vida, a partir da minha juventude. Uma resposta a todas as interrogações que eu mesmo me coloquei. E tudo isso se manifestou com uma sensação de paz, de alegria e serenidade que desceu sobre mim no momento do milagre. Era a cura do meu coração, e para mim é a mais bela.
a cura do corpo que se seguiu a ela é o coroamento da primeira. Aí está ele em Lourdes, onde sempre vai para agradecer a Senhora de Massabielle pela sua cura milagrosa. Juliana Torretta, italiana, que nós já conhecemos um pouco no nosso filme Lourdes 1, foi curada em Lourdes no dia 1 de junho de 1998. Eu era doente naquele período, tinha uma mielite isquêmica irreversível e grave. Tenho que dizer que essa doença não me permitia fazer nenhum movimento e também me tornou totalmente insensível e paralisada. Eu não sentia mais nada. Fui levada a Lourdes em peregrinação. Estávamos na missa na gruta em Lourdes. Era a última, ali diante da gruta. Todos estavam em recolhimento, um grande silêncio. Todos rezavam. Estava uma atmosfera muito densa naquele momento. A um dado momento da consagração, acontece uma coisa. Eu ouço uma voz que me diz: caminha. Caminha. Acabada a missa, eu ainda na maca, passei embaixo da gruta e esta voz me seguia sempre repetindo o mesmo. Passo sob a gruta, olho a Madonina de Lourdes e lhe digo: Mama, o que a senhora quer de mim? E nisso comecei a chorar muito. Fiz barulho. A minha amiga me pergunta: Juliana, te sentes mal? Eu disse que não. Espera um instante. Ela falava de outras coisas para tentar me distrair daquilo que imaginava que estava me incomodando. E enquanto isso, aquela voz, que era uma voz de mulher, uma voz de mãe, de uma ternura incrível, repetia sem cessar que eu devia caminhar. A minha amiga me pedia para me acalmar e eu lhe disse: eu preciso dos teus braços. Ela me perguntou para quê e eu lhe respondi: ajude-me, mas você tem que ficar serena. Ela me disse: mas para quê? O que está acontecendo? Eu lhe respondi: está tudo bem, eu preciso de você, da sua serenidade, eu preciso dos teus braços. Ela me perguntou para quê e eu respondi: para levantar-me. Ela disse: você está fora de si, você não pode nem se sentar há 20 anos. Nós te limpamos, fazemos curativos, fazemos tudo em você e quer se levantar? Eu respondi: você deve me ajudar a me levantar. Ela disse: está bem. Então ela me deu seu braço. Levantei-me e consegui mover minhas pernas. Toco com os pés no chão e vejo que sinto o pavimento. Nos olhamos surpresas por instantes e a voz continuava a mandar-me caminhar. Disse a minha amiga: você deve me ajudar a dar dois passos. Ela me deu o braço e me ajudou a fazer dois passos. Então ela viu que eu podia mesmo caminhar, que já tinha força nas pernas, e em seguida começamos a chorar muito. E enquanto eu caminhava e chorava, a minha amiga foi chamar os médicos. A partir daquele momento, eu não ouvi mais a voz que me dizia: caminha, caminha.
Embora a igreja não tenha reconhecido até agora a cura de Juliana Torreta como milagrosa, os médicos que a trataram, bem como os médicos de Lourdes, a reconheceram como uma das 7.200 curas inexplicáveis já saídas das mãos da Senhora de Lourdes, a Senhora de Bernadette. Eu estive em cadeira de rodas 20 anos. 20 anos eu precisei que pessoas me acudissem, tanto em casa como nas peregrinações a Lourdes. Eu entendi que eu fui curada pela Madonna, não tanto por mim mesma, não somente por mim mesma, mas para dar testemunho aos outros, porque no tempo em que estamos vivendo, temos necessidade disso, para despertarmos um pouco do torpor espiritual onde todos estão. Eu acredito que a Madonna de Lourdes me curou. Dos miraculados de Lourdes, 80% são mulheres. Outra delas foi Madalena Carini, de Pavia, que foi levada a Lourdes em 15 de agosto de 1948. Tem 31 anos e pesa 32 quilos apenas quando chega a Lourdes. A tuberculose atacou também a pleura e os ossos. Foi diagnosticada como incurável. Entra em oração diante da gruta. De repente, se sente tocada por um vento improviso, contou ela mais tarde. Em seguida, um grande bem-estar atravessou seu corpo doente. Durante a viagem de volta, a sua cura será completa. Foi o 50º milagre reconhecido de Lourdes. Evásio Ganora, de Casale Monferrato, era afetado de uma grave forma da doença de Hodgkin. Em 2 de julho de 1950, aos 37 anos, se imerge na água da piscina de Lourdes e imediatamente é curado. Desde então, nunca mais cessa de ir a Lourdes. Também é um dos miraculados reconhecidos do Santuário de Lourdes. Em 5 de junho de 1958, chega a Lourdes Elisa Aloy. Tem 26 anos e há 11 é afetada por uma tuberculose óssea múltipla fistulosa. Há muito, vive dentro de uma capa de gesso com 4 aberturas para aplicação de remédios e drenagem de algumas fístulas purulentas. Doutor, eu movo a perna dentro do gesso. Ele me fez um gesto dizendo: você está delirando, foi medicada pouco antes e é por isso que imagina isso. Eu disse com força: doutor, eu mexo a perna dentro do gesso. Logo ia passar a procissão do Santíssimo e ele, para não deixar-me gritando, levantou a coberta e viu as feridas fechadas, a pele rosada e toda a gaze que estava dentro das fístulas para a drenagem sobre a minha perna, totalmente limpas. O médico não me disse nada, só me cobriu e disse que não falasse disso a ninguém. Era mais um dos estupendos milagres da Senhora de Lourdes, realizado pouco antes da procissão do Santíssimo Sacramento, enquanto Elisa Aloy, esquecendo-se da cura corporal, pediu a Nossa Senhora a cura de sua alma antes que a do corpo, fato que levou a Mãe de Deus a conceder-lhe não somente a cura da alma, mas também a própria cura do corpo. Elisa leva agora um sinal sobre o próprio corpo daquele milagre.
Se tivesse sumido todas as cicatrizes, não se veria o autógrafo de Deus. Mas, já que ele deixou o seu sinal em mim, eu digo sempre: Senhor, vós pegastes uma folha de papel estragado e deixaste nela vosso autógrafo. Eu vos amo, estou agora convosco para sempre. Era junho de 1963. Vittorio Michele, jovem de Trento, é curado milagrosamente de um sarcoma na bacia, depois de um banho na piscina de Lourdes. Eu cheguei a Lourdes e fiz todos os atos que fazem os doentes, os banhos de piscina, e ali não percebi qualquer coisa diferente. Porém, voltando a casa, estava deitado no meu leito no Hospital Militar de Trento e senti que qualquer coisa era transformada. E comecei a comer, a levantar-me do leito, e pouco a pouco todos perceberam que eu, que estava morrendo e não podia fazer sequer o movimento de sentar-me, estava agora melhor do que eles. Quando se fizeram novas radiografias, constatou-se que o tumor havia desaparecido por completo. O fêmur havia se recomposto completamente e não havia mais tumor algum na minha bacia. Aqui está a radiografia do Vittorio em 1963. Aqui se vê perfeitamente o tumor ósseo, um sarcoma no seu quadril. Como se vê, está destruído. Olhem bem aqui, está separado. Logo, é uma destruição completa. Depois da cura, Vittorio refaz a radiografia e, como podemos verificar, há uma reconstituição óssea completa do seu quadril. Ela está perfeita. Isso lhe permite ter uma mobilidade completa. É importante ressaltar que o milagre não é uma ilusão mágica, é a reconstituição completa de um órgão destruído pela doença de modo surpreendente pela sua rapidez. Neste caso, reconstituição óssea que devolve toda a mobilidade perdida pelo paciente. A cura milagrosa de Vittorio Michele é uma das que foram reconhecidas em Lourdes. São 7.200 as curas declaradas inexplicáveis pela ciência em Lourdes. A partir daqui, a igreja reconheceu somente 67 milagres. Isso significa que de cada 100 curas declaradas, ela só reconhece uma, não mais. O Dr. Patrick Tellier, responsável pelo Biro Medical de Lourdes, mostra a Galeria dos Miraculados do Santuário, que encerra uma extraordinária história de curas e prodígios realizados pela Senhora de Lourdes ao longo dos séculos. Em Paterno, província de Catânia, vive ainda hoje Delizia Tiroli. Em março de 1976, Delizia tem apenas 11 anos. Um dia, vai para a escola como de costume. Sente algo estranho no joelho direito. Depois do habitual recreio,
no meio da aula, sente uma forte dor no joelho, o que obrigou a professora a ver o que era e depois levá-la até a sua mãe. Me lembro que a minha mãe e a minha professora olhavam a minha perna sem conseguir entender o que era aquilo que estava acontecendo. Sentia muita, muita dor. Os pais de Delícia começaram a se preocupar com ela e resolveram levá-la ao hospital de Paterno. Os médicos examinam Delícia e, em seguida, ela é levada para fazer diversas radiografias. A minha mãe me levou para fazer diversas radiografias, inclusive também em Catânia, e em seguida ficamos aguardando os resultados. A minha perna não parava de doer e eu tinha de ficar a maior parte do tempo deitada, sem caminhar. Algum tempo depois, Delícia foi hospitalizada em Catânia. Os resultados dos exames realizados em Delícia revelam um tumor maligno no osso da tíbia direita. A equipe médica decide então pela amputação da perna, embora esse procedimento não desse a garantia de cura de Delícia. Os médicos dão a notícia aos pais, que se enchem de consternação. Os médicos decidiram pela amputação da minha perna. Meus pais ficaram muito tristes e não sabiam como me dar esta notícia. A doença estava progredindo rápido e as dores aumentavam sempre mais. A família de Delícia entra em um grande sofrimento. O pai de Delícia, sobretudo, não aceita o fato de que sua filha terá de amputar a perna. Um dia, ele decide buscar a filha no hospital e trazê-la para casa para que ela, pelo menos, pudesse morrer em sua própria casa e sem ter que amputar a perna. Nós estávamos desesperados, pois o tempo estava correndo e a doença progredindo muito rapidamente. Foram dias muito difíceis. O pai de Delícia, desesperado, resolve então levá-la ao santuário de Lourdes para tentar lá alcançar a cura de sua filha. Mas como não tinha condições de fazer esta viagem, pede esmolas na cidade e, com a ajuda de diversas pessoas, consegue o necessário. E assim, Delícia parte com seu pai para Lourdes em agosto de 1976.
Assim que chega ao santuário, Delise é levada até a Gruta das Aparições da Virgem Maria a Santa Bernadette Subirum. Delícia bebe da água da fonte milagrosa e, em seguida, é levada aos banhos da água das piscinas alimentadas pela fonte. À tarde, participa da procissão e da bênção dos doentes. Nada, porém, acontece de extraordinário enquanto esteve ali em Lourdes. De volta a Paterno, Delícia continua presa à cama sem poder andar. Os pais não desistem diante do fato de Delícia não ter voltado curada de Lourdes e lhe dão continuamente água da fonte milagrosa de Lourdes para beber. Continuamos cheios de esperança na misericórdia da Virgem Santa de Lourdes e seguimos dando água de Lourdes à nossa filha. Ela me dizia sem cessar: "Mãe, tenho muito medo de morrer." Um dia, ela estava tão mal que pensamos que a morte fosse chegar a qualquer momento para a nossa filha. Subitamente, ela melhorou, se levantou e veio até a cozinha sozinha diante dos nossos olhos espantados. Em seguida, foi à escola andando perfeitamente, como por encanto. Ela não tinha mais nada. Delícia estava curada completamente pela água da Virgem de Lourdes. No ano seguinte, em 1977, Delícia faz novos exames que confirmam o desaparecimento completo do tumor da tíbia e o pleno restabelecimento da mesma. Aquela cura não tem explicação natural de forma alguma. O completo restabelecimento da tíbia foi feito de um modo excepcional. A rapidez da cura, a reconstituição óssea no local afetado e a durabilidade da cura aconteceram por um mecanismo que nós não conhecemos e não podemos explicar. Algum tempo depois, Delícia é examinada pela comissão médica do Bureau Medical de Lourdes e ali, diante dos médicos presentes, muitos deles ateus, a inexplicabilidade de sua cura é confirmada. A notícia da sua cura milagrosa foi estampada em vários jornais da Europa e, por fim, até o clero cético dos nossos tempos teve também de reconhecer
o estupendo milagre da Senhora de Lourdes realizado em Delícia. Depois da sua cura, Delícia continuou fiel à Mãe de Deus, indo a Lourdes todos os anos para agradecer-lhe. Tornou-se enfermeira, dedicando-se a ajudar os doentes. No ano de 1989, a sua cura milagrosa foi catalogada como uma das 67 curas já reconhecidas no Santuário de Lourdes. Delícia tornou-se a 65ª miraculada reconhecida do Santuário de Lourdes. Em Lourdes, não se verificam apenas curas físicas, mas também muitas curas espirituais, tão espetaculares quanto as primeiras. Aqui, os peregrinos do mundo inteiro compreendem a mensagem que a Senhora vestida de branco deu a Santa Bernadette. Encontram novas forças para sua caminhada na fé, a verdadeira paz do coração e uma nova vida na graça de Deus. Morrer é um átimo, um sopro. Uma noite eu disse: amanhã eu ponho fim na minha existência. Saí de noite e encontrei um jovem que se chama Cláudio, que era muito católico. Disse-lhe que no dia seguinte eu me mataria. Ele me falou de Lourdes, que até então eu não conhecia, e me convidou a vir a Lourdes. Já na viagem, uma doente me falou sobre a importância da vida e como ela dava graças a Deus pela sua vida, apesar de ser doente e estar presa ao leito há anos. Aquilo que ela me disse foi como uma resposta de Nossa Senhora para mim, porque ela não sabia de nada do que eu pretendia fazer e disse-me exatamente aquilo que eu precisava ouvir. Aqui na gruta, eu me ajoelhei para rezar um rosário com o meu amigo, e à medida que eu rezava, eu chorava copiosamente. Eu continuava rezando, continuava chorando e me olhava como num espelho e dizia a mim mesmo: o que eu estou fazendo? Como pude pensar em dar fim à minha vida? Eu sentia uma grande tranquilidade interior naquele rosário. Recuperei a paz da minha alma e quando voltei, fui me reaproximando dos meus entes queridos. Agora, venho sempre agradecer a Nossa Senhora por ter salvo a minha vida e para ajudar os doentes que vêm a Lourdes. Eu vou contar um pouco como cheguei a Lourdes. Antes, eu não acreditava em Deus. Depois, eu comecei o meu caminho de fé e de conversão no neocatecumenato. Mas mesmo já sabendo da existência de Deus, isso não me bastava para me mudar. Eu precisava de algo mais forte para me ajudar a encontrar a resposta para tantos porquês que eu tinha dentro de mim. E só Lourdes foi capaz de me dar isso. De fato, quando eu comecei a vir aqui, pude ver no corpo martirizado dos doentes dos meus irmãos que o nosso corpo é como um vaso que pode nascer defeituoso, que ao longo da vida pode perder a saúde. E Lourdes me fez entender que este vaso tem um tesouro precioso, que é a alma, e que se esta alma está ancorada em Deus, o sofrimento não a desfigura, antes a torna mais bela. Em Lourdes, eu senti a Madonna Nossa Senhora muito perto de mim. Antes de vir a Lourdes, eu rezava, mas Nossa Senhora era uma pessoa muito distante de mim. Agora não. Depois que vim aqui, quando eu rezo, eu sinto a Madonna como uma pessoa muito próxima de mim. Quando pregava, sentia a Madonna vicino a mim.
vir a Lourdes é uma forma de agradecimento acima de tudo. Na primeira vez eu vim como um desafio para pôr à prova a mim mesma, para me afastar um pouco da ajuda da minha família e também para tentar encontrar respostas. Depois, para agradecer pela paz que a Madonna de Lourdes me deu. Venho aqui agora para fazer uma experiência, para buscar a força, para enfrentar todos os problemas diários e depois para agradecer o milagre pessoal de poder viver uma vida normal, de ter a satisfação de ser mãe. Para mim, o milagre são duas coisas. Não peço o milagre de eu poder me levantar e caminhar. Aqui, a Madonna me fez entender que se eu nasci assim, um motivo tem. Peço, porém, a luz para mim, para que eu possa oferecer o sacrifício da minha doença por aqueles que andam perfeitamente, mas andam longe dos caminhos do Senhor. Por 20 anos fui doente. Precisei de outras pessoas para fazer tudo para mim. E graças à Madonna de Lourdes, agora eu vou como voluntária para fazer pelos doentes o que outros faziam por mim em Lourdes. É uma alegria imensa poder ajudar os doentes, poder comer, andar, trabalhar, não precisar mais da cadeira de rodas, poder banhar-me sozinha. E tudo isso graças à Madonna de Lourdes, que realizou tais maravilhas em mim. Não há nada que pague o bem que ela fez em mim. Vamos até o maior de todos os milagres da Virgem de Lourdes. São cerca de 700 quilômetros de distância, percorrendo o interior da França, até o convento de Saint-Gildard, onde Santa Bernadette viveu seus últimos 12 anos de vida, até a sua morte aos 35 anos, em 1879, e onde o seu corpo se conserva milagrosamente intacto há mais de 130 anos. Nevers é uma cidade esplêndida que não conhece tempo. Meta de muitos estudantes universitários, Nevers não é conhecida como meta de peregrinações mundiais. De fato, a cada ano, apenas 500 mil peregrinos visitam o chassé de Santa Bernadette, ou seja, o corpo incorrupto de Santa Bernadette no convento de Nevers. Um número muito pequeno se comparado aos 7 milhões de peregrinos que visitam o santuário de Lourdes a cada ano.
Isso nos faz pensar nas milhões de conversões e graças que aconteceriam no santuário de Lourdes, a mais do que as que já acontecem, se o corpo incorrupto de Santa Bernadette estivesse lá na Basílica de Lourdes, onde os peregrinos todos poderiam ver o maior milagre da Senhora de Lourdes, que é a própria Santa Bernadette. O fato de a terem mandado para longe de Lourdes foi um grande erro, e o fato de mantê-la longe de Lourdes constitui outro grandíssimo erro, já que Santa Catarina Labourré voltou para a capela da Rue du Bas em Paris depois da sua morte, onde mais de 1 milhão de peregrinos rezam diante do seu corpo todos os anos, ali, milagrosamente incorrupto e exposto à veneração de todos, fazendo com que a mensagem que ela recebeu da Senhora da Medalha Milagrosa seja ainda mais conhecida e propagada. Também em Fátima, Portugal, depois da beatificação dos pastorinhos Francisco e Jacinta, cujos corpos já estavam na Basílica de Fátima desde os anos 1950, e depois da transladação do corpo da irmã Lúcia para a mesma Basílica em fevereiro de 2006, o número de peregrinos no Santuário de Fátima aumentou em milhões. O fato destes videntes terem voltado para o local onde tiveram as aparições de Nossa Senhora só serviu para tornar ainda mais conhecidas as mensagens de oração, paz e conversão que receberam da Mãe de Deus. Isso nos leva a crer que se Santa Bernadette voltasse para Lourdes, aconteceria o mesmo com a mensagem de Lourdes. Quando Santa Bernadette voltará para o Santuário de Lourdes, onde ela viu e conversou com a Mãe de Deus 18 vezes? Não sabemos. Teremos que rezar ainda muitos rosários por esta intenção, até que a Divina Providência envie almas valorosas que consigam realizar isso e fazer o corpo da mais bela dos santos incorruptos voltar para Lourdes. Até hoje, muitos peregrinos de Lourdes não sabem onde está o corpo de Santa Bernadette. Sabe onde está o túmulo de Bernadette? Sabe onde está sepultado o corpo de Bernadette? Não sei. Sabe onde está sepultado o corpo de Bernadette? Não sei onde está o corpo de Bernadette. Não sei onde está. Em Nevers? Fica longe daqui? Algo como 100 quilômetros? 700? No convento de Nevers, os peregrinos devotos de Santa Bernadette que conseguiram encontrar o paradeiro de seu corpo incorrupto falam dos seus sentimentos por ela. O que eu mais gosto dela é que ela permaneceu sempre pura de coração, embora fosse muito pobre. Permaneceu pura de coração e por isso a Virgem Maria a amava muitíssimo. E isso num mundo onde só o que vale é o poder, o prestígio. Isso revela que o que verdadeiramente conta é a pureza e a humildade de coração. Ali, diante do corpo de Bernadette, a gente sente uma presença sobrenatural, uma graça fortíssima que vence a natureza humana, e você abre o seu coração à fé. A alma recupera a paz, a serenidade. Tudo se renova e muda dentro de você. É uma sensação indescritível a que temos junto dela. Em Lourdes conhecemos a história das aparições,
Embora na Índia exista uma gruta de Lourdes em cada igreja do país, ninguém sabe da história das aparições. Em Lourdes, também ficamos sabendo da existência do corpo milagroso de Santa Bernadette e viemos aqui vê-la. Não podemos descrever o que sentimos ao chegar diante dela. É como se tocássemos algo sobrenatural, como se fôssemos envolvidos pela inegável presença de Deus. Eu venho aqui para rezar junto dela. Aqui é a minha fonte de paz. Junto dela, a minha alma recupera a paz. A minha fé aumenta sempre mais e a minha alma sai reabastecida de amor. Venho acender uma vela pedindo a Nossa Senhora e a Santa Bernadette pela paz do mundo, pelos doentes e pela paz de todos. No museu do convento, os poucos e pobres objetos pertencentes a Santa Bernadette, dados a ela por sua família quando partiu para sempre de Lourdes, estão expostos ali como testemunhas silenciosas da virtude da pobreza tão querida de Santa Bernadette. Também estão ali os instrumentos usados por ela quando foi enfermeira no convento, e diversos trabalhos manuais realizados por ela, que era uma exímia bordadeira. Dentro da capela, finalmente, encontramos o corpo milagrosamente incorrupto de Santa Bernadette Subinru, a santa que a morte não consegue vencer. Na urna de cristal, eis adormecido o anjo de Lourdes. Os pezinhos estão cobertos pelas meias que ela usava. O rosto descoberto e a boca entreaberta deixam ver um suave sorriso. As mãos, postas, perfeitamente conservadas, seguram o rosário, a oração que ela rezava com a Mãe de Deus nas aparições de Lourdes e depois que ela amou e rezou por toda a sua vida. Santa Bernadette está aqui tão bela que nem parece estar morta há mais de 130 anos, e sim apenas adormecida, esperando os anjos virem despertá-la no dia da ressurreição final. O corpo incorrupto de Santa Bernadette foi desenterrado 3 vezes para a causa da beatificação e canonização. E em todas as vezes foi encontrado pelos médicos em perfeito estado de conservação, mantendo toda a flexibilidade
elasticidade e consistência dos membros e da pele. Esta conservação milagrosa do seu corpo não tem explicação alguma e constitui um dos maiores milagres da Mãe de Deus da história do mundo. O milagre do corpo intacto de Santa Bernadette dá a todos os que o contemplam a maravilhosa certeza do céu, do prêmio eterno para todos os que obedecem às mensagens da Mãe de Deus, como a própria Bernadette fez primeiro. Para todos os devotos e peregrinos, o milagre do seu corpo incorrupto é o cumprimento da promessa da Bela Senhora de Massabielle de fazer Bernadette feliz, não nesta vida, mas sim na outra. No corpo incorrupto de Santa Bernadette se vê claramente o poder da Virgem Maria junto a Deus para tornar possível até o impossível e que garante o cumprimento das suas promessas feitas nas suas aparições no mundo todo. Por fim, o meu imaculado coração triunfará. Todos os milagres de Lourdes, incluindo da incorrupção milagrosa do corpo de Santa Bernadette, são todos sinais confirmatórios da mensagem que a Senhora vestida de branco dera por meio de Santa Bernadette aos seus filhos do mundo todo. Mas que mensagem dirigiu ela aos seus filhos? O que ela queria comunicar com as aparições de Lourdes e tantos milagres realizados aqui? Nas aparições de Lourdes, encontramos um forte chamado à oração feito pela Bela Senhora, a Santa Bernadette, e por meio dela ao mundo todo. De fato, durante todas as aparições, a misteriosa Aquerô, assim a chamava Santa Bernadette antes de conhecer o seu nome, Aquerô, aquela lá, a Virgem Santa, rezou com Santa Bernadette o Santo Rosário, passando as contas do seu rosário celestial entre os dedos em silêncio. Esta oração silenciosa de Maria Santíssima com Santa Bernadette abriu o ciclo das aparições de Lourdes, permeou todo o desenrolar das aparições e fechou o ciclo das mesmas. Nas aparições de Lourdes, a oração silenciosa precedeu e concluiu a comunicação da mensagem da Branca Senhora de Massabielle, e com isso, a Mãe de Deus ensinou ao mundo todo o valor da oração, que deve estar sempre na frente na vida dos seus filhos, para que possam conhecer a santa vontade de Deus e realizá-la com acerto, como fez Santa Bernadette. Também nos mostra o grande apreço que a Mãe de Deus tem pelo Santo Rosário, a sua oração predileta. Por isso, ainda hoje, os peregrinos do mundo todo que vêm a Lourdes ficam longas horas em silêncio, rezando diante da gruta, especialmente rezando o Santo Rosário, em doce contemplação da Senhora de Bernadette, a Imaculada Conceição. Também em Lourdes, a Mãe de Deus fez um veemente chamado à conversão e à penitência. De fato, na oitava aparição, o semblante da Bela Senhora mudou radicalmente diante de Santa Bernadette. A Senhora já não sorria mais e o seu rosto encheu-se de uma indizível tristeza. Apontando para o chão,
mandou que Santa Bernadette o beijasse várias vezes em sinal de penitência e lhe disse 3 vezes: penitência, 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 rezai pela conversão dos pecadores, beijai a terra pela conversão dos pecadores. Com esta mensagem que a Senhora repetiu a Santa Bernadette várias vezes durante as aparições de Lourdes, ela chamava todos os seus filhos a mudarem de vida, a renunciarem ao pecado e voltarem a Deus pelo caminho da conversão sincera. Quando os presentes perguntavam a Santa Bernadette, depois das aparições, por que ela beijava a terra, Bernadette respondia: foi a Senhora que me mandou como penitência pela conversão dos pecadores. Ela está tão triste. Esta tristeza da Senhora de Lourdes, ela a mostrou de novo ao mundo inteiro, desta vez manifestando-se frequentemente por meio das suas aparições e lacrimações na sua imagem de Lourdes, na cidade de Caserta, Itália. A alma privilegiada aqui foi Teresa Musco, que desde pequena tinha constantes aparições do seu anjo da guarda e da Mãe de Deus. A ela, a Senhora disse: filha, reza muito e faz penitência, porque o povo corre para um grande precipício. Tu sofres muito, mas este teu sofrimento serve para a salvação de muitas almas. Apareci em Portugal, dando mensagens, e ninguém me escutou, e também em Lourdes e La Salette. Porém, foram poucos os corações duros que amoleceram. Também aqui vou dizer tantas coisas que ferem e afligem o meu coração. Quero falar-lhe, inclusive, do terceiro segredo que dei a Lúcia em Fátima, e dizer-lhe que há tempo ele foi lido, mas ninguém o quis publicar. Preferem guardá-lo até que venha o Papa Paulo VI. No ano de 1952, quando Teresa Musco escreveu isto, meus ouvintes, o Papa Paulo VI estava ainda escondido nos desígnios de Deus, nem tinha se tornado Papa ainda. A Mãe de Deus continuou: ele irá encontrar-se com Lúcia, mas esse Papa não ousará falar, porque o segredo é espantoso. Esta profecia de Nossa Senhora, dada a Teresa Musco, se cumpriu literalmente, meus queridos ouvintes, no dia 13 de maio de 1967, quando o Papa Paulo VI visitou o Santuário de Fátima em Portugal e encontrou-se com a irmã Lúcia. Ela tentou lhe falar algo, mas ele não quis ouvir o que ela tinha a dizer, mandando-a se reportar ao bispo dela e não a ele. Toda a vida de Teresa Musco foi uma contínua imolação e sacrifício pela conversão dos pecadores, como a vida de Santa Bernadette. Doenças, pobreza, incompreensões, perseguições, condenações cruéis e injustas por parte das pessoas e do clero, tribulações de toda espécie, vieram golpeá-la por toda a vida. Ela suportava tudo com paciência, oferecendo pela salvação do mundo, como tantas vezes lhe pedira, a Mãe de Deus. Os poucos amigos que a conheciam e rezavam com ela, bem como os médicos e clérigos que a estudavam, impressionavam-se com a generosidade de seu coração, que não media esforços em sofrer tudo em espírito de expiação pela conversão dos pecadores. Entre os inúmeros fenômenos místicos que aconteciam com ela, como bilocações, contínuas aparições do seu anjo da guarda,
que socorria a ela e a sua paupérrima família, fazendo aparecer dinheiro, remédios e comida do nada, profecias sobre acontecimentos futuros, etc., estão também as estigmações que ela sofria. Os principais jornais da época noticiaram largamente na Itália suas aparições e fenômenos místicos, exaltando a obra maravilhosa que a Mãe de Deus fazia nela. Teresa tinha 25 anos quando, em 25 de outubro de 1968, viu surgir pela primeira vez os estigmas de Jesus crucificado no seu corpo. Eles já lhe causavam dores há alguns anos, mas até então não eram visíveis. Desde então, ela sofria a paixão de Jesus constantemente, deixando atônitos os médicos e padres incrédulos que a observavam, sem que eles pudessem entender como isso acontecia. Já no final da sua vida, na casa de Teresa Musco, começam a acontecer fatos incríveis. As imagens sagradas de Teresa, da Virgem de Lourdes, do Menino Jesus, do Sagrado Coração e de Jesus et o Homo começam a derramar lágrimas normais e muitas vezes lágrimas de sangue. As lágrimas foram analisadas em diversos laboratórios e constatou-se que eram lágrimas verdadeiras e que tanto as lágrimas normais como as de sangue não eram de Teresa Musco, nem de ninguém da sua família ou de qualquer pessoa que frequentava sua casa para rezar, derrubando por terra a tese bizarra e absurda dos padres parapsicólogos de que Teresa Musco é que fazia suas lágrimas surgirem nos olhos das imagens com a força da sua mente. Ali, verdadeiramente, Jesus e Maria Santíssima choraram 757 vezes, sendo que algumas destas lacrimações foram filmadas, como podemos ver agora. Agora, vemos como uma lágrima desce pelo vestido da Virgem de Lourdes até os seus pés. Não há ninguém que tenha um coração tão duro que não se comova diante desta máscara de sangue que se forma no rosto da Mãe de Deus. Podemos ver agora o Menino Jesus chorando lágrimas de sangue, que muitas vezes chegavam a cobrir os seus olhos completamente, tamanha a abundância com que chorava. "Parece um menino espancado", exclamou uma vez alguém que presenciou uma das lacrimações. E também a imagem de Jesus et o Homo no momento em que uma lágrima cai do seu olho, juntando-se às muitas outras que vertera, empapando os panos colocados embaixo dela. Enquanto estas lágrimas caíam, Maria Santíssima, com o título de Imaculada Virgem de Lourdes e das Dores, dava suas mensagens a Teresa Musco. O Pai enviará um grande castigo ao gênero humano na segunda metade deste século. Saiba que Satanás reina nos mais altos postos do mundo. Quando chegar ao cimo da Igreja, ele já conseguiu seduzir o espírito dos grandes cientistas. A partir de 1972, terá início o tempo de Satanás, o tempo das grandes provações. Atravessar-se-á então um período muito delicado. Cardeais se oporão a cardeais, bispos a bispos. Entre eles não existe amor.
não sabem como dirigir as almas, mas são incapazes de recorrer à oração. O mundo caminha para uma grande ruína. O povo perde o controle mais e mais. Fogo e fumaça devastarão o mundo. As águas dos oceanos se converterão em fogo e vapor, e tudo se afundará debaixo de uma lava de fogo. Os poucos eleitos que sobreviverem invejarão os mortos, porque em qualquer direção que se olhar, só se verá sangue, morte e ruínas no mundo inteiro. Eu queria obter um grande perdão para os pobres pecadores. O desastre os ameaça, como nos tempos de Noé. Desde o começo do mundo, nunca houve tamanha decadência como atualmente. Este é o reinado de Satanás. As lágrimas de sangue que saem dos olhos das minhas imagens predizem que o grande castigo está prestes a cair sobre o mundo. Haverão muitas mudanças ruins dentro da igreja. Os cristãos que rezam serão poucos. Muitos caminham para o inferno. As mulheres perderão o pudor e a vergonha. Satanás tomará sua forma para fazer cair a muitos. Terá lugar uma grande guerra. Feridos incalculáveis. Satanás cantará vitória. Será o momento em que todos verão o meu filho aparecer sobre as nuvens para julgar os que desprezam seu sangue inocente. Então, o meu coração triunfará. Aleluia, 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 aleluia. Teresa Musco morreu em 19 de agosto de 1976, aos 33 anos, como ela própria havia profetizado que aconteceria, oferecendo a sua vida pela conversão e salvação das almas que vivem nos tempos maus da apostasia, do pecado e do predomínio de Satanás em que vivemos agora. Nas aparições de Jacareí, que são a continuação e a conclusão das aparições de Lourdes, a Mãe de Deus também nos chamou à conversão e à penitência, para que o mundo possa encontrar a salvação. Ouçamo-la. Meus amados filhos, hoje, quando ainda estáis comemorando a minha aparição em Lourdes, o aniversário da minha primeira aparição em Lourdes, a minha pobre filhinha Bernadette, na gruta de Massabielle, eu venho mais uma vez do céu para chamar-vos à oração, à penitência, e a responder de sim ao meu chamado de amor feito para vós na gruta de Massabielle há tantos anos atrás, para que verdadeiramente eu possa em vós realizar o meu plano materno de amor. Respondei sim ao chamado que vos fiz desde a gruta de Massabielle em Lourdes, seguindo sempre mais pela estrada da oração, da penitência, do sacrifício ao qual eu vos chamei, seguindo o exemplo da minha filhinha Santa Bernadette, que é a minha mensagem viva para todos vós, para que assim também em vós Deus possa fazer obras grandiosas, ou seja,
possa vos transformar em verdadeiras almas sacrificantes, expiatórias, vítimas, humildes, santas, generosas e completamente dóceis à ação do seu Espírito Santo. Para que assim então, através de vós, muitas almas possam ser salvas, possam ser resgatadas da escravidão do pecado e ser reconduzidas de volta a Deus. Se vós oferecerdes esta força mística de expiação, reparação, generosidade e amor, muitas almas poderão ainda ser salvas pela força do vosso oferecimento de vida, do vosso sacrifício e do vosso amor generoso. E assim, o Senhor poderá realizar o grande triunfo do seu amor na terra e nas almas. Respondei sim ao chamado que vos fiz desde a gruta de Massabielle em Lourdes, renunciando sempre mais a vós mesmos e à vossa vontade, pondo de lado aquilo que vós quereis, para aceitardes aquilo que Deus quer, que eu quero de vós e que vos peço em minhas mensagens, para que não percais mais tempo, tempo precioso, correndo em busca da satisfação da vossa vontade pessoal e da realização da satisfação dos vossos desejos, mas para que empregueis santamente o resto de tempo que ainda vos resta, verdadeiramente cumprindo a vontade de Deus sem tardança, sem lentidão e sem restrições, para que assim o plano do Senhor, que já foi tão estragado nas vossas vidas pela vossa má vontade, resistência, lentidão e apego a vós mesmos e à vossa vontade desordenada, este plano, finalmente, possa realizar-se e assim o Senhor possa obter o seu maior triunfo, produzir o seu maior triunfo nas vossas vidas. Penitência, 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 disse eu repetidas vezes à minha filhinha Bernadette, para vos levar à perfeita renúncia de vós mesmos, do mundo e das falsas e ilusórias glórias deste mundo, e assim vós possais sempre mais viver uma verdadeira vida em Deus. Penitência, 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 para que verdadeiramente pudesseis esvaziar-vos de vós mesmos até que morresse em vós todo o amor desordenado de vós mesmos e pudessem então viver em vós o verdadeiro amor de Deus, que só se derrama nas almas purificadas pela penitência que eu pedi na Gruta de Lourdes. Eu continuo aqui, nestas minhas aparições de Jacareí, que são a continuação e a conclusão de Lourdes, para levá-los a esta perfeita penitência, que gerará em vós a pureza espiritual necessária para alcançardes a perfeita união e o perfeito amor ao Senhor. Meus filhinhos, rezai, rezai, rezai. Se vós fordes, como Bernadette foi, vós sereis fontes de águas puras, tal como era a fonte milagrosa que fiz brotar na gruta de Massabielle pelas mãos de Bernadette. E assim como por ela, por meio da fonte e por meio de Bernadette, eu realizei as maiores maravilhas de graças, assim também, por meio de vós, eu realizarei as maiores conversões dos corações para a maior glória do Senhor e triunfo de sua graça no mundo. A todos, hoje abençoo com amor, de La Salette. De Lourdes. E de Jacareí. A paz, Marcos, amado filho meu. A paz, meus filhos.
As aparições de Lourdes são o chamado da Mãe de Deus ao mundo todo à conversão e à volta ao Senhor. Os milagres, as curas extraordinárias que ela realizou em Lourdes são o sinal do grande amor que ela tem para com todos os seus filhos e do seu grande poder como medianeira de todas as graças junto de Deus para ajudá-los e salvá-los. Do seu santuário de Lourdes, Maria Santíssima continua chamando todas as almas de boa vontade a se unirem com ela na oração, na luta pela conversão do mundo, levando as suas mensagens a todos os confins do mundo, a todas as almas, para que todos os seus filhos possam juntar-se a ela no céu, felizes para sempre. Do seu santuário de Lourdes, Maria Santíssima oferece a todos os seus filhos a possibilidade de uma nova vida, de uma nova vida em Deus, de uma vida plena de sua graça, que leva à salvação, da qual as curas milagrosas de Lourdes são o sinal material e concreto. Do alto do rochedo de Massabielle, Maria Santíssima estende suas mãos para nós e nos pede os nossos corações para que nós nos consagremos completamente a ela, ajudando-a nos seus planos de salvação da humanidade inteira. Lourdes é a aurora gloriosa do triunfo do coração imaculado de Maria. E assim como o triunfo da Mãe de Deus em Lourdes começou com o sim de Santa Bernadette ao seu chamado, o triunfo dela em nossas vidas e no mundo também começa com o nosso sim respondendo ao seu chamado. Se nós lhe respondermos sim, ela transformará nossa vida toda num jardim de graça e de santidade, e o mundo todo então será salvo. Se a nossa resposta for não, um dia teremos que enfrentar as consequências da nossa recusa em responder ao chamado de Nossa Senhora e enfrentar as consequências dos nossos pecados. A decisão é sua. Conception.